Olá a todos, o meu nome é Tânia Lima e sejam bem-vindos à nossa primeira sessão de Microsoft em português. Nesta e em futuras sessões, eu e os meus colegas iremos apresentar vários temas relacionados com o Microsoft Endpoint Manager, sempre em português. Hoje teremos a parte 1 sobre Windows Autopilot e nesta sessão iremos abordar o Autopilot numa perspectiva da gestão e provisionamento da máquina. O nosso próximo evento será a parte 2 desta conversa, onde iremos focar os aspectos da identidade da máquina, questões como o Hybrid Azure AD Join, etc. Isso será então na nossa próxima sessão. Para hoje, e para alinharmos a expectativa, queria ainda salientar que a nossa apresentação irá focar os aspectos mais básicos do AutoPilot. Será apenas uma conversa inicial e que de futuro aí sim iremos começar a aprofundar e a aumentar a complexidade mas para hoje a ideia é apenas dar um contexto geral para poderem começar a mexer com o Autopilot. Passando então à nossa agenda para os próximos 90 minutos, começamos com uma descrição do que é o Windows Autopilot, De seguida iremos mostrar como são registados os dispositivos e como são criados os perfis, mostraremos também qual é o resultado e a experiência do lado do utilizador final, Falaremos ainda sobre alguns casos de sucesso, alguns cenários que temos visto funcionar muito bem. E no final teremos algum tempo para Q&A. Passando agora às apresentações, como eu disse no início, meu nome é Tânia. Eu sou uma Program Manager na nossa equipa de Engenharia do Microsoft Endpoint Manager. Tenho hoje comigo o meu colega Carlos e o meu colega André, também eles Program Managers da nossa equipa de Engenharia. A Caroline, Modern Work Architect da nossa equipa de Fast Track. Temos o Marcos, Customer Engineer do Microsoft Endpoint Manager. E, finalmente, temos o Tiago, que é arquiteto de Cloud Solutions e nosso MVP. E outros ainda que estarão disponíveis durante o evento para responder a questões, por isso estejam à vontade para ir colocando através do chat. E antes do nosso conteúdo para hoje, eu queria dedicar alguns momentos para falarmos um pouco sobre o Microsoft Endpoint Manager e fazer aqui um enquadramento que sirva como base para as nossas conversas futuras. O Microsoft Endpoint Manager, ou MEM, é uma solução integrada para gerir, monitorizar e proteger dispositivos de várias plataformas, como o iOS, o Android, o macOS ou Windows. E inclui várias peças. O Microsoft Intune. Que é uma solução na cloud que permite gerir e configurar dispositivos através de MDM, Mobile Device Management, normalmente utilizado para dispositivos corporativos e em que a organização tem total acesso e controle. Para dispositivos pessoais, tipicamente utiliza-se MAM, Mobile Application Management, que permite configurar e proteger as apps corporativas e os dados dentro dessas apps. Aqui a organização não tem controle sobre o dispositivo. MDM e MAM são ambos funcionalidade do Intune e podem ser usados em simultâneo, uma vez que o MDM protege o dispositivo corporativo e o MAM protege as apps corporativas, independentemente do dispositivo utilizado para aceder. O Configuration Manager, certamente conhecido de muitos aqui hoje, que é uma solução com infraestrutura local, também usada para a gestão primariamente de máquinas Windows. Temos ainda o um modo de co-management, em que a máquina Windows é simultaneamente gerida pelo Intune e pelo Configuration Manager, e que permite tirar partido de funcionalidades da cloud, como o acesso condicional, por exemplo. Outras ferramentas incluem o Desktop Analytics, que é um serviço cloud que integra com o Configuration Manager para ajudar a avaliar a prontidão dos clientes Windows para receberem updates de sistema operativo. Como, por exemplo, compatibilidade aplicacional, entre outros insights. O Autopilot, que iremos começar a falar hoje em mais detalhe, e assim, sem mais demoras, eu passo a palavra ao Carlos para nos falar sobre o que é o Windows Autopilot. Obrigado, Tânia. E olá a todos. Vamos conversar um pouquinho sobre o que é o Windows Autopilot. Para melhor entender o Windows Autopilot, vamos começar com o processo de implementação tradicional do Windows, onde fazíamos imagem personalizada com todas as configurações e aplicações necessárias e potencialmente diferentes imagens para cada modelo, para incluir os drivers adequados para cada um dos equipamentos. O próximo passo, então, era formatar o sistema operacional que veio no dispositivo e aplicar a imagem personalizada. Como a imagem tende a ser grande, porque precisa incluir Todas as configurações e aplicações, o processo pode levar algum tempo. E como sabemos, tempo levado para configurar cada dispositivo e o grande nível de manutenção requerido para manter uh, diferentes imagens acaba custando bastante caro no decorrer do tempo. Com a implementação moderna utilizando o Windows Autopilot, você simplesmente desembala e liga o computador com a versão do Windows que veio instalado pelo fabricante e transforma com o um mínimo de interação. Do usuário para deixar o dispositivo pronto para uso produtivo. E vamos falar um pouco mais sobre essa transformação. O Windows Autopilot é uma evolução do sistema de implantação de Windows baseada em tecnologias de nuvem que simplifica, simplifica o processo de implementação e gerenciamento de dispositivos. Ok, então, o que, que acontece nessa transformação? O processo se inicia com o Windows. Que veio instalado pelo fabricante, ou OEM, optimizado para o autopilot. Podemos então utilizar o Wintune uh, para configurar aplicativos e configurações requeridas pelo usuário, mantendo o dispositivo atualizado, uh, utilizando a funcionalidade de Windows Update para empresas, disponibilizando todas as funcionalidades de Windows e Office, e, por final, trazendo os dados do usuário de uh, OneDrive, por exemplo, para rapidamente deixar o dispositivo pronto para uso produtivo. Muito mais simples do que o processo de implantação do Windows antigo utilizando imagens personalizadas. Windows AutoPilot permite o controle total do ciclo do dispositivo desde a compra até o final de sua vida. Minimiza a necessidade de tocar cada dispositivo para deixá-lo pronto para uso produtivo. Elimina a manutenção de imagens e drivers, como falamos antes. Simplifica o processo tanto para o TI, uh, no processo de configuração inicial do dispositivo, e também para o usuário, e posteriormente para o gerenciamento do dispositivo. Permite facilmente definir o dispositivo para seu estado operacional inicial, que é um processo muito importante, por exemplo, para instituições educacionais. Para poder redistribuir dispositivos de estudantes que se graduaram, por exemplo, para novos estudantes no próximo ano letivo, a implementação do Windows AutoPilot é bem simples. Utilizando tecnologias de nuvem, somente requer três passos principais que vamos cobrir em detalhes no decorrer dessa apresentação. O primeiro passo é registrar os dispositivos, que é feito pelo fabricante, ou OEM, ou revendedor. Depois, é só criar e atribuir um perfil de autopilot ao dispositivo de acordo com seus cenários e requerimentos. E por último, é enviar o dispositivo para o usuário para completar a configuração inicial do dispositivo. Ok, então agora vamos falar sobre registro uh, dos dispositivos ao Windows Autopilot. Primeiro, os fabricantes e revendedores participantes, como falamos antes, que são vários, como podem ver aqui, que na realidade esses são somente alguns, uh, e o número continua crescendo, podem registrar dispositivos novos no seu ambiente automaticamente, uma vez que vocês estabelecem um, um relacionamento de parceria. No caso dos fabricantes, eles podem utilizar a forma programática de registrar esses dispositivos, ao Windows Autopilot, e os revendedores utilizam o portal de parceiros. Para fazer o registro de novos dispositivos, quais as opções disponíveis para dispositivos existentes? Se já são registrados no Intune, podem utilizar a opção do perfil de Windows AutoPilot para converter dispositivos existentes, como podemos ver no screenshot do lado direito contornado em vermelho. E somente precisa ter certeza de que o perfil está atribuído para esses dispositivos que precisam ser adicionados ao Windows AutoPilot. Uma vez registrados, a Windows AutoPilot, esses dispositivos podem utilizar o Windows AutoPilot em qualquer momento que forem redefinidos, ou em caso de dispositivos terem o um sistema operacional reinstalado. Se os dispositivos não estão em Intune, mas são gerenciados pelo Configuration Manager, eles podem ser configurados com cogerenciamento para registrá-los ao Intune. Mesmo que eles não sejam gerenciados pelo Configuration Manager, mas estão em domínio de Active Directory local, Podem ser registrados ao Intune utilizando uma política de GPO. Uma vez que estão registrados em Intune, podem ser adicionados ao Autopilot utilizando essa mesma configuração do perfil de Windows de Autopilot para converter dispositivos existentes. E o André vai falar um pouco mais sobre isso na próxima parte. Existe também uma opção de utilizar um script PowerShell para coletar as informações necessárias para importar dispositivos no Windows Autopilot. Esse processo é ótimo para fazer validação de Windows Autopilot com dispositivos existentes de teste ou até máquinas virtuais. Não é um processo recomendado para grandes números de dispositivos, já que tem que coletar esses dados de cada um dos dispositivos. Uma vez coletado esse CSV utilizando o script de PowerShell, pode fazer o upload do CSV no portal de Endpoint Manager para registrar os dispositivos em Windows Autopilot. Então, agora, vamos ver com mais detalhe o processo de coleta de dados e import de dispositivos ao Windows Autopilot. Vamos começar com um equipamento que vamos coletar a informação para registrar o dispositivo e abrir uma janela elevada de Windows PowerShell. Daí, vamos passar a instalar o script que vai coletar as informações do Windows Autopilot, utilizando o install script, dash name, Power. Autopilot Info. temos que confirmar que esses script pode ser executados. Uma vez confirmado, o script vai ser instalado nesse equipamento. Aí agora, como por padrão, dispositivos não podem executar scripts. Vamos alterar a política de execução de scripts para poder executar esses scripts e vamos ter que confirmar para temporariamente mudar essa política de execução. Uma vez confirmado, agora podemos focar realmente em coletar as informações necessárias para registrar esses dispositivos no Autopilot. Então, o que precisamos executar é o comando get-windows-autopilot-info. Vamos passar o nome do, do output do arquivo e onde vai ser colocado. Nesse caso, vamos colocar no ctemp ap dispositivo existente Uma vez executando, que deveria ser executado bem rapidamente, Podemos validar então que realmente o arquivo foi criado dentro do Ctemp, como denominamos na execução do arquivo. E o arquivo vai ser chamado ap dispositivo existente e isso que vamos utilizar agora no processo em seguida, que é registrar o dispositivo no portal do Endpoint Manager uh, para que o dispositivo seja registrado em Windows AutoPilot. Então vamos ao próximo passo. O próximo passo é de entrar no Microsoft Endpoint Manager. Uma vez uh, no portal, nós clicamos no dispositivos, Windows, Windows Registro, Dispositivos. Agora que estamos na parte de importar o dispositivo em Anupa, vamos selecionar a opção de importar. Vai pedir para a gente o arquivo que a gente acabou de coletar uh, desse dispositivo. Então é só selecionar o, o arquivo onde está no seu, uh, no seu computador. Uh, nesse caso o arquivo como criamos chama AP dispositivo existente clicar Open vamos importar uma vez que o dispositivo é importado você vai ter confirmação e é só uh, continuar com atualizar que vai ver que o dispositivo está pronto para receber um perfil a, a a ser atribuído que o André vai falar com você em mais detalhes na próxima sessão então é isso só esse é o processo de coleta Importe dispositivo no Windows AutoPilot. Por final, alguns dos fabricantes já estão colocando uma etiqueta de ID de chave de produto, ou PKID, que é uma identificação única injetada no firmware de cada dispositivo durante o processo de fabricação, na embalagem desses novos dispositivos, que pode ser escaneado pelos revendedores. Para fazer identificação e registro desses dispositivos novos no portal de parceiros, sem ter que tirá-los da embalagem original, simplificando bastante o processo de registro de novos dispositivos. Aqui temos um exemplo de uma etiqueta de uma embalagem como referência. Agora eu vou passar para o André, que vai falar com você um pouquinho mais sobre a criação de perfis. Obrigado, Carlos. Boa tarde, pessoal. Vamos lá, então, vamos conversar um pouquinho sobre a criação de uh, perfis de implantação aqui do Autopilot. Uh, mas antes disso, eu gostaria apenas de rever com vocês um, os, os cenários principais né, do, do Autopilot, que são opções que estarão disponíveis quando vocês criarem o perfil de, de implantação do, do, do Windows Autopilot. Então, essencialmente, nós temos dois cenários aqui. Né? Nós temos. Dois macro cenários, né, que estão representados aqui do lado esquerdo pelo modo orientado pelo usuário e do lado direito desse, desse slide pelo modo de autoimplantação. Começando aqui do lado esquerdo, sobre o modo orientado pelo usuário, é, eu vou rapidamente passar aqui pelas, pelas opções ou pelos subscenários né, que a gente tem. Então, o primeiro aqui seria a, o modo orientado pelo usuário com o Azure Active Directory onde o, o dispositivo ele faz todo o processo de instalação do Windows através do Autopilot, e aí o, o, o dispositivo então é ingressado né, no, diretamente no Azure Active Directory e também registrado uh, no Intune, né, para gerenciamento do dispositivo uh, posteriormente, né, para instalação de aplicações, etc. E de políticas. O segundo cenário aqui da esquerda para a direita agora, o modo orientado pelo usuário com Azure Active Directory híbrido, né, esse cenário é para dar um pouquinho mais de flexibilidade, né, para aqueles clientes que ainda não estão prontos, completamente prontos, né, para a nuvem, então esse cenário ele faz, ele faz o ingresso, ele ingressa o dispositivo no local uh, Active Directory, né, no, no seu domain controller lá do, da sua organização, e também faz o registro uh, daquele dispositivo no, no Intune também. O que acontece aqui, e a, a, Carolina, a Caroline vai falar um pouquinho mais sobre esses processos, esses, de, esses cenários aqui mais detalhes, mas em, em, em suma, né, o que acontece aqui é que o, o, uma conta de objeto, um objeto de computador, no caso, né, do seu local Active Directory, é criado durante esse processo. Fazendo com que você possa fazer é, autenticação com aplicações locais né, do seu, do, da sua rede, etc. Né? Mesmo sendo através do, do, do Windows Autopilot aqui. O segundo cenário aqui, que seria um subcenário desses, desses, desse segundo cenário aqui, seria a parte de VPN. Então, existem, é, é, é muito importante dizer, inclusive, para esse cenário do modo orientado pelo usuário com, com o Local Active Directory... É, o usuário precisa ter um computador conectado diretamente à rede né, do, da, da sua organização. Caso isso não aconteça, então, isso não seja possível devido à pandemia, etc., um, o, nós temos esse outro cenário aqui, onde é possível habilitar também uh, o, o, o Windows, fazer o processo do Windows Autopilot através do, do Local Active Directory, através do híbrido, da opção híbrida, mas também utilizando de um VPN. Então, o VPN pode ser configurado lá. É, para que você, caso o usuário não esteja diretamente conectado à sua rede local. Lá na sua organização, ele vai conseguir usar o VPN, um, um objeto de computador será criado e ele vai conseguir é, continuar a instalação das aplicações, do, do, das outras configurações através do Intune. Esse é o segundo, então, da esquerda para a direita. indo então para o terceiro aqui, que seria o Windows Autopilot para dispositivos existentes. Acho que o Carlos tocou nesse, nesse cenário já, já falou de algumas opções para vocês. Nós temos aqui então mais um cenário orientado a, a dispositivos que já tenham um Windows instalado, né? E, por exemplo, cenários onde você precisa fazer um upgrade ou precisa de repente reutilizar aquele dispositivo e passar ele para uma outra, para um outro usuário na sua, na sua organização, etc. O outro cenário aqui ainda do lado esquerdo aqui é o Windows AutoPilot na parte de pré provisionamento Esse cenário ele, na verdade, o gol desse cenário é, é fazer com que o processo para o usuário final, quando ele recebe o dispositivo dele e o Windows está sendo instalado, as aplicações, as configurações, etc., esse processo seja rápido, né? porque isso permite com que o, o, o parceiro OEM ou até mesmo o, a, sua, a sua equipe de, de TI Faça as instalações dessas aplicações, das configurações, por exemplo, do, do cliente VPN, por exemplo, né, antes que o usuário receba esse dispositivo em mãos. Né? Então você faz todo esse processo antes, deixa preparado. Uma vez que o usuário recebe esse dispositivo em mãos, vai ser muito mais rápido o processo para ele, mais transparente na questão da, da instalação das aplicações, das configurações, etc. O último cenário então aqui do lado direito é o modo de auto implantação. Esse cenário é destinado àqueles dispositivos que você sabe que serão compartilhados, né? dispositivos que serão, por exemplo, utilizados como dispositivos quiosque por exemplo, lá no, numa loja, por exemplo, né? onde é, não vai ter um usuário específico atrelado àquele aquele dispositivo. E mais ainda assim, você precisa fazer a instalação do Windows nesse, nesse dispositivo, instalar as aplicações que são necessárias para aquela pessoa da loja executar as funções delas, etc. Então você Pode utilizar essa opção, a instalação totalmente zero touch, o, o, o usuário não precisa entrar em nenhum tipo de credencial, é totalmente transparente, o, é tudo automático e, e o Windows é instalado um, para você dessa forma. Ok, só revisando então esses cenários rapidamente aqui, então vamos é, fazer um demo aqui para que vocês possam ver um pouquinho mais como a gente faz a criação do perfil de implantação do Autopilot. Ok, eu tenho aqui então o Endpoint Manager da Microsoft.com, né, que é o, é o meu portal do Microsoft Endpoint Manager. Um, aqui então nós temos a opção de dispositivos, eu vou clicar ali, deixa eu só tentar maximizar um pouquinho aqui. Opa, pronto, legal. É, uma vez lá, então você vai ter a opção de registrar dispositivos, e aqui em registrar dispositivos você vai ter a opção Perfis e implantação. Tá? Ok. No perfil de implantação, então, você vai ter a opção criar perfil. Aqui nós temos duas opções, essencialmente computador Windows é o que mais será utilizado, mas também nós temos um, um preview, a versão prévia aqui do HoloLens, né, que são aqueles é, é, óculos né, da, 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 da Microsoft, onde você também pode fazer a instalação do AutoPilot para isso. Mas aqui para o nosso exemplo, que é um exemplo mais comum, que o pessoal tem utilizado, é, começaram, tem utilizado muito mais no momento, seria o computador Windows. Então, vou selecionar essa opção. Aqui, então, eu vou precisar definir o um nome, é, para o meu perfil de implantação do autopilot. Eu vou ser super criativo aqui. Eu vou colocar o nome teste. Eu vou colocar um, muito mais criativo ainda na descrição aqui. Teste também, ok? É, e aí aqui nós temos uma opção que é converter todos os dispositivos e de destino em auto, autopilot. Essa opção que o Carlos mencionou a, na apresentação dele, onde você pode utilizar para fazer com que os dispositivos sejam os dispositivos existentes, né, Aqueles que já possuem uma versão do Windows Instalada possam ser registrados no Autopilot. Eu vou esquivar essa opção aqui, eu vou clicar em avançar. E aqui nós temos algumas opções né, que a gente pode customizar, na verdade, a experiência do usuário final lá quando ele receber o dispositivo dele. Os modos de implantação são aqueles cenários que eu mencionei para vocês, né, dos macro cenários. Pois nesse caso aqui eu posso selecionar orientado pelo usuário. Aqui você vai decidir, por exemplo, na segunda opção se vai ser ingressado no, no Azure Active Directory ou vai ser aquela opção no qual nós criamos um, um objeto de computador no local Active Directory, isso depois é replicado para o Azure Active Directory, etc., mas dessa forma você pode fazer as coisas de forma local lá no seu um, uh, Active Directory. Okay? Essa, essa opção é para isso. Aqui você vai então decidir se você vai mostrar os termos de licença para o software da Microsoft para os usuários finais, pode decidir mostrar, não mostrar, pode é, ocultar isso. As configurações de privacidade aqui são a respeito da... De, do, das informações que são enviadas para a Microsoft, né? desse dispositivo Windows, então você pode mostrar isso para o usuário para ele estar ciente de que a Microsoft estará coletando informações e ele assim autorizar, etc. E essas são as configurações de privacidade aqui. Aí você pode ocultar as opções de alteração de conta, onde por exemplo uh, uh, pode mostrar ou não para o usuário lá se, se, as contas que estão sendo uh, as contas existentes do, do computador, né? Aqui a próxima opção mostra o tipo de conta do usuário. Aqui é importante dizer que aquele usuário, isso aqui será aplicado para aquele usuário que estiver fazendo logon no device que ele acabou de receber. né? Então, se aquele usuário vai ser administrador local do, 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 do dispositivo que ele está recebendo ou não. Né? É importante dizer aqui que nós não fazemos com que, por exemplo, uh, eu estou recebendo o meu, o meu computador aqui, uh, do, aqui pela Microsoft, eu vou. O meu computador está fazendo a instalação do AutoPilot, né? Então o meu administrador decidiu que eu posso ser administrador do computador. Isso não significa que nós estamos desabilitando a conta de, a, local do administrador ou alterando o usuário é, que está logando lá no, no, no computador para ser o novo administrador padrão do, uh, da, daquele dispositivo. Tá? Isso significa apenas que o usuário que estiver logando com as suas credenciais no computador será adicionado no grupo local de administradores daquele dispositivo. Eu só queria uh, fazer um, um highlight, uh, uh, salientar isso aqui rapidamente. Aí, aqui vem uma opção que é o, o pré-provisionamento, né? Essencialmente, você tem uma opção onde você pode parar o processo do autopilot então entrar no modo no qual a sua equipe de TI, né? o permitir, ou be com assistência individual aqui, pode permitir que a sua equipe de TI possa fazer as customizações que eu mencionei anteriormente aqui, através daquele processo do pré-provisionamento, ou white glove, como nós chamamos por aqui também. Um, essa é essa opção então e aí nós temos a opção de, de idioma e região na qual será feito não que será aplicada para aquele para aquele dispositivo né? e aqui também temos, temos a opção de você aplicar um nome para aquele para esse dispositivo né? então você pode por exemplo tem alguns exemplos aqui você pode utilizar o nome do computador mais o serial dele ou por exemplo um, um, uma cadeia de caracteres aleatórios etc né? Aqui a, a própria interface fala para você o que, que é permitido, o que, que não é o número de caracteres que é permitido, etc. Dessa forma você pode customizar um pouquinho mais um, a criação uh, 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 daquele dispositivo né? no, sua, no, sua, no seu ambiente. Né? Ok, eu vou avançar então aqui. Opa, eu decidi sim, vou falar não rapidamente aqui. Eu vou avançar. Aqui a é marca de escopo, onde você pode definir esse, aquele, se esse deployment profile, se esse perfil de implantação vai estar disponível para quais administradores. E aqui as atribuições, né? Aqui você. É claro que nós estamos assumindo aqui, você vai precisar pensar um pouquinho, pode ser antes, uh, idealmente antes né, de criar o perfil de implantação aqui, a respeito da sua lógica de, de, de como você vai criar esses grupos de devices. né. Então, uma vez você criou, você fez, importou uh, de alguma forma, de algum dos métodos que o Carlos mencionou anteriormente, esses dispositivos para o autopilot, você precisa organizar esses dispositivos em grupos, né? E aí aqui você vai apontar esse, esse perfil de implantação para esses dispositivos. Vou avançar aqui e aí feito isso você vai ter uma parte de revisão aqui uh, do processo, né? E aí você vai apenas criar aqui esse dispositivo ele vai tá, esse perfil de implantação e vai estar tá, uh, disponível para você. Lá, no, lá no, nos perfis de implantação. Como o fun processo funciona rapidamente, antes de eu passar aqui para a Caroline, é dessa forma. Então, o dispositivo, ele, ele inicia, né? Ele inicia o Windows lá. A primeira coisa que nesse processo do Windows, do Windows AutoPilot, que vai ser verificado, é verificar se o, se o dispositivo tem acesso à rede. Algum tipo de rede, né? Então, uma vez feito, oh, ok, dispositivo pode ter acesso à rede, tem acesso à internet, legal. O que acontece é a, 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 depois disso, esse dispositivo conecta, então, e comunica... Com o serviço do Windows Autopilot no, no, na nuvem, né? E aí é quando ele faz o download né, desse perfil de implantação que você acabou de definir aqui, que tem as customizações necessárias para a sua organização. Aí ele faz o download desse, desse, desse perfil de implantação e aí começa a aplicar as customizações ali conforme as telas azuis a instalação do Windows continuam progredindo. É né? dessa forma, é, basicamente que funciona. Então, com isso, eu vou uh, passar aqui para a minha... Colega Caroline, que ela vai falar um, sobre. Ela vai dar mais detalhes sobre um, sobre o AutoPilot para vocês. Caroline, com você. Legal, obrigada, André. Boa tarde a todos. Carol aqui falando. É, como vocês viram na apresentação aí na parte que o André mostrou, parecido com uma linha do tempo, é, a gente consegue perceber que o autopilot não é um recurso novo, né? Ele já está aí há algum tempo, mas trazendo um pouco aqui para o contexto do Brasil, é, ele passou a ser mais relevante é, ou mais é, passou a ser mais discutido talvez entre os nossos clientes e as organizações que a gente ajuda. É, desde março do ano passado, né, onde a gente teve a, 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 o início da pandemia, onde todo mundo precisou ir para casa, então a gente não tinha muito essa cultura ainda é, aqui no Brasil de trabalho remoto, de home office, é, então desde março do ano passado esse assunto passou a ser mais discutido e, e aí aqui a gente, as empresas, as organizações tiveram que é, a partir de março, né, não, pensar não somente no, no cenário em como disponibilizar os recursos corporativos para os funcionários que já faziam parte da empresa, mas é, a gente também tem um ponto importante que é como que você ajuda a fazer o onboard de um funcionário novo que foi contratado durante a pandemia, por exemplo. Uh, como que esse funcionário pode uh, fazer esse processo de aprovisionamento? Como que ele pode receber um dispositivo novo para começar a trabalhar, uh, de forma que minimize o risco, a exposição que esse funcionário tem uh, de forma desnecessária, né? Para evitar que ele precise ir até o escritório, por exemplo. Então o autopilot ele passou a ser discutido por causa desses cenários e aí aqui a ideia é que eu vou mostrar para vocês como que é a experiência é, pro, do usuário final. Então aqui eu vou mostrar dois cenários. Uh, o primeiro deles é o modo de, implanta, de implantação que é orientado pelo usuário e com o join no Edge tá Então aqui a gente vai pensar que é um cenário de um funcionário novo que acabou de, de ser contratado e recebeu o dispositivo para trabalhar. Uh, então, aqui, como o André falou, né, o primeiro passo que vai acontecer é a configuração da rede. Então, aqui no meu exemplo, a rede é, foi detectada automaticamente, mas se a gente tivesse uh, um Wi-Fi, por exemplo, se o usuário estivesse na casa dele usando o Wi-Fi, é, ali ele, ele passaria as credenciais, então é, a senha do Wi-Fi, por exemplo. É, aqui, depois que, que, a, que foi feita essa conexão com a rede. Então, é, o perfil do Autopilot que o André mostrou para vocês como configura, ele vai ser baixado aqui nesse momento é, e essa máquina vai saber o que precisa ser feito com ela. Aqui para o usuário final. Então, a gente já tem essa primeira experiência customizada, onde ele vai ver aqui uh, o nome da empresa. A gente tem a opção também de colocar um logo, então ele já sabe que é, esse dispositivo realmente pertence à organização. E aqui ele vai precisar, esse usuário, esse usuário no caso aqui, Caroline, também fui bem criativa, André. É, caroline .com vai então, é, esse usuário, essa usuário aqui, no caso, sou eu, vou colocar aqui é, o meu usuário e a minha senha. A partir do momento que essa máquina é autenticada, desculpa, que esse usuário é autenticado, não é é aí sim né, as validações são feitas e a gente entra nessa tela uh, que a gente chama de página de status de enrollment, né? É, ou ESP, Enrollment status page. Aqui nessa tela, o usuário vai poder acompanhar o que está acontecendo com o dispositivo dele. Então é aqui que as configurações são feitas de fato. Então a gente tem três fases aqui. É, a primeira fase é de preparação do dispositivo. Então, aqui nesse momento o dispositivo ele vai ser ingressado, vai ser inscrito no, no caso do meu exemplo no geraD mas a gente também tem a opção de hybrid, uh, como o André comentou. É, depois que esse dispositivo ele é ingressado no gerad ele também vai ser registrado no Intune para gestão gestão móvel desse dispositivo o Intune que vai fazer de fato a configuração na aplicação das políticas de aplicativo de configurações e aí quando essa primeira fase ela é finalizada a gente entra na segunda fase que é a de configuração do dispositivo em si então aqui tudo que você tiver configurado lá no, no Intune no contexto de um dispositivo vai ser aplicado aqui nesse momento Tá? Então, é, a gente pode ter políticas de configuração, aplicativos específicos para o dispositivo, tudo isso está sendo feito, está sendo processado aqui nesse momento. E o próximo passo, é, a última etapa aqui, é a configuração da conta. Então, a gente tem aqui, como vocês podem ver, a gente tem dois contextos de configuração. Primeiro, ali, né? Na verdade, a segunda etapa, que é a configuração do dispositivo, a gente vai atribuir o que é no contexto do dispositivo. Então, vamos supor que você tem é, um certificado de máquina, por exemplo, uma configuração uh, ou uma, aplicativos que devem fazer parte de todos os dispositivos da, da organização. Então, você pode fazer naquela segunda etapa. E aqui nessa terceira etapa, onde a gente está agora, é, a gente vai fazer as configurações da conta. É, no contexto do usuário que está logado. Então, aqui no exemplo que eu dei, caroline.udgroove.com.br. Então, se a gente tem é, certificado de usuário, se a gente tem é, um outro cenário também que pode ser útil, né, você fazer essa diferenciação do que é de dispositivo e do que é de usuário, é, vamos supor que você tenha um aplicativo. Que só uma, um, um departamento específico da sua organização uh, tem licença para utilizar. Então, você não quer que todos uh, recebam essa instalação desse aplicativo. Você vai fazer o target desse aplicativo uh, somente para os usuários licenciados. Então, aqui por isso que a gente tem essa separação do que, que é de dispositivo e o que, que é configuração da conta. Tá? Então, aqui nesse momento, essa é a terceira etapa. É, onde ele vai fazer toda, onde o, o processo aqui do Autopilot vai baixar essas políticas e aplicações que estão no contexto do um usuário. É, esse processo finalizado, então aqui a gente tem o processo foi concluído. É, aqui uma outra configuração que a gente consegue fazer também, com essa tela de, de status, nessa né, página de status de, de registro, é, a gente uma configuração muito legal também que a gente consegue fazer aqui é bloquear o uso do computador. É, a, enquanto um determinado aplicativo não seja instalado. Então, uh, vamos supor que você tem um software de segurança que precisa estar tá configurado na máquina antes do usuário é, acessar o, o dispositivo. Então, aqui a gente consegue bloquear, é, garantir que esse, esse aplicativo vai ser instalado antes do usuário poder utilizar o computador. Entre outras configurações que dá para fazer, essa é uma delas. Uh, então, uma vez que esse processo finalizou, o usuário é, pode já acessar o dispositivo, o perfil foi criado e aí ele tem todos os aplicativos e as configurações já estão tá pronto para uso pode enfim o pacote do Office normalmente é instalado durante esse processo ele já vai ter o Teams, Outlook, enfim tudo para poder utilizar então esse foi o primeiro cenário então um cenário orientado pelo usuário com o join do dispositivo no agirador é, o segundo cenário que eu quero mostrar para vocês que eu quero passar aqui é o modo de implantação que também é orientado pelo usuário, mas é o cenário que o André também comentou, que ele é pré-configurado pela TI ou pelo próprio OEM. Pelo próprio Esse cenário, ele era conhecido como white glove. Agora a gente chama de implantação pré-configurada, pré-provisionada, é, mas era o que antes a gente conhecia como white glove, tá? É, e qual que é a ideia desse cenário? É, a ideia desse cenário é a gente ter... Uh, a TI ou parceiro ou fabricante fazer configurações antes de entregar esse dispositivo para o usuário. Então, o processo da, de provisionamento do dispositivo, ele fica separado em duas fases. Então, a gente tem a fase que é feita pela TI ou pelo parceiro é, de pré-configuração. Então, se você tem... É um aplicativo que demora muito para baixar e para instalar, por exemplo, uh, ou se você tem, sua área de negócio definiu uma configuração que precisa existir no dispositivo antes do dispositivo sair da sua organização, é, antes do usuário receber. Então, se você tem esse tipo de cenário, pode ser que faça sentido essa pré-configuração pela TI. Tá, então, como eu falei, é dividido nessas duas fases, a pré-configuração pela TI e aí depois o usuário recebe esse dispositivo que já vai estar com certas configurações e aí o, pro o processo para o usuário acaba sendo mais rápido, porque daí a gente vai ter, é, depois que o usuário é, conectar na rede e fizer o login, ele vai baixar só o que tiver no contexto do próprio usuário. Tá? Então, aqui eu vou mostrar para vocês uh, como que seria esse processo uh, de pré-provisionamento. Então aqui na empresa que a gente está usando de exemplo, o Woodgrove, a gente vê onde eles processam esses dispositivos, né? Onde que eles fazem esse pré, essa pré-configuração dos dispositivos. Uh, então aqui, quando a gente liga o, o dispositivo, ao invés da gente continuar, né, fazer o processo de instalação comum do Windows, a gente vai fazer seguir esse caminho alternativo e a gente vai pressionar a tecla do Windows cinco vezes aqui. Quando a gente faz isso, a gente vai entrar nesse, nessa telinha de setup e aí a gente vai ver uh, essas opções aqui, a gente vai selecionar a segunda, que é aprovisionamento do Windows AutoPilot. É, então, aqui eu, como como TI aqui nesse momento, eu vejo as configurações desse dispositivo. Então, eu vejo para qual organização é, que, que ele está. Atribuída para qual organização esse dispositivo está atribuído, eu vejo qual que é o perfil de implantação, aqui nesse caso o nome do nosso perfil é pré-configurado, e eu vejo se já existe algum usuário atribuído que foi previamente atribuído a esse dispositivo ou não. Eu posso também é, escanear esse QR Code aqui para ter mais informações desse dispositivo, tá? É, mas aí o próximo passo é clicar em provisionar aí nesse momento aqui a gente vai entrar naquela telinha bem parecida com a que eu mostrei antes então a ESP a telinha de, de status do, do registro do dispositivo aqui um, e a gente vai ver o mesmo processo acontecendo só que antes do usuário receber esse dispositivo né então ele vai preparar o dispositivo vai colocar no de ou hybrid Uh, vai fazer a configuração do dispositivo, baixar as políticas que tiverem criadas ali no contexto de dispositivo, né? Que a ideia do pré-provisionamento é essa: você preparar o dispositivo para que a experiência para o usuário final seja mais rápida. Então aqui a gente não vai ter configuração da conta. E aí, quando esse processo finaliza, a gente tem aqui esse retorno uh, de sucesso ou falha. No caso aqui a gente foi um exemplo, aconteceu tudo tudo bem. Uh, e aí a gente vai lacrar esse dispositivo, vai selar ele e aí a gente entrega para o usuário. A experiência para o usuário, como eu falei, vai ser igual, só que a tendência é que seja mais rápida, porque algumas configurações já terão sido feitas de forma prévia pela TI. E falando sobre esse processo de provisionamento remoto, a gente tem algumas opções. A opção que é mais simples, mas menos complexa de implementar, é a opção com com join do dispositivo no Azure AD, mas a gente entende que ainda existem algumas organizações que não necessariamente estão preparadas para seguir direto para esse processo, para ter um dispositivo somente no Azure AD. E ainda faz sentido ter um dispositivo como o hybrid, né? então esse dispositivo ele é gerenciado pelo seu domínio local e ele também é registrado no Azure AD. Uh, essa alternativa de hybrid ela é possível também, é possível você fazer isso de forma remota, mas uh, adiciona uma certa complexidade na sua implementação. A gente tem aqui, então, pré-requisito de versão do Windows, isso foi disponibilizado a partir da 1903. A gente tem também a necessidade de fazer uma configuração de um conector da Intune, porque é quem vai fazer, de fato, o join do dispositivo uh, offline no seu domínio. E a gente tem a necessidade também de ter uma conexão de VPN Always On ou um cliente de VPN que permita interação na tela de login. Tá? Então, a gente tem essa camada Adicional de complexidade é possível fazer, e aqui eu não vou não vou me aprofundar nesse tema, porque, como a Tânia falou no começo, a nossa próxima sessão vai tratar justamente um, da identidade do dispositivo. Então a gente vai entrar em detalhes aqui de como fazer essas configurações uh, com hybrid join, mas aqui o ponto é uh, vocês saberem que é possível fazer esse cenário de provisionamento remoto também com hybrid join, tá? Usando a VPN. E aqui, eu, é, só para finalizar, antes de eu passar para o Marcos, uh, um dos grandes pontos que nossos, nossos clientes, os clientes que a gente atua, perguntam é sobre o impacto na rede, né, quando a gente fala de usar uh, serviço de nuvem, como, por exemplo, o Autopilot. Uh, aqui, quando a gente está falando de, de provisionar, principalmente desse cenário de pré-provisionamento, né, pré-configuração, onde a gente vai fazer. Uh, Talvez uma esteira de vários dispositivos ali sendo configurados no seu escritório, uh, e esse é um dos cenários né, onde a gente indica isso. A gente tem a otimização da entrega, ou delivery Optimization, que é um recurso que permite que as máquinas que estão ali numa subnet, num grupo uh, em comum, isso aí é, é configurável, uh, elas possam compartilhar conteúdo entre si. Tá? E aí a gente também, para as empresas, para as organizações que usam também o Configuration Manager, a gente tem Connected Cache. Que trabalha em conjunto com o Delivery Optimization e pode ajudar nesse cenário também para melhorar ou para diminuir o impacto na rede. Uh, o Delivery Optimization tem suporte para quase todos os tipos de conteúdo, já que o, que o Intune pode entregar. Então, a gente está falando de atualizações do Windows, atualizações do Office 365, né, ou agora que a gente chama de Microsoft 365 Apps, uh, e aplicativos Win32. E. É isso. Então, aqui agora eu vou passar para o Marcos, que vai contar para a gente alguns exemplos de clientes que já uh, estão utilizando, alguns cenários que, de clientes que estão utilizando já o Autopilot e em quais cenários que, que ele pode ser, pode ser útil, pode, pode fazer sentido. Beleza, obrigado, Caroline. Boa tarde, pessoal. É, meu nome é Marcos Barbosa, eu sou Customer Engineer de Modern Work, né? E um dos principais, uma das principais missões, né, de um Customer Engineer aqui na Microsoft, falando principalmente da, da área de solução aí de, de Modern Workplace, é remover bloqueios de adoção do Microsoft 365, né, dentro da especialidade de cada um. Então, falando especificamente do Autopilot, né, que é um dos recursos do Microsoft Endpoint Manager. Eu, pessoalmente, o né, Windows Autopilot, para quem... para os clientes aqui, para as pessoas que já me conhecem há algum tempo, esse é um dos recursos que mais me fascina da nossa solução, né? então eu sou super apaixonado por esse recurso. Como o time aí já mencionou, né, meus colegas já mencionaram, a gente começou a trabalhar com o Windows Autopilot em 2017, né? então junto aí com a versão 1703 do Windows 10, e a gente vem, então, desde a 1703, tentando ali conversar, né, é, compartilhar com os nossos clientes os benefícios de adoção do Windows Autopilot, né, quanto que ele agilizaria ali o processo de entrega de dispositivos e reduzir, se não um dia acabar, né, eu acho que acabar sempre é mais difícil, né, quando a gente fala ali de mudança de hábito, mas reduzia a necessidade de imagens. Né? Reduzia a necessidade de criação de imagem. Até pelo, como vocês viram a explicação do Carlos. Isso é muito custoso. Né? Então vou falar um pouco com vocês. Sobre a experiência que eu e meu time né, de, de custom Engineers. Temos com os clientes aqui no Brasil. É, atualmente aqui no Brasil a gente vê clientes de diversas indústrias. Tá? Já adotando o Autopilot. autopilot e isso é importante, e na linha do que a Caroline mencionou, né? É, a gente não tinha um hábito de trabalho remoto aqui no Brasil, então, realmente era algo que poucas empresas pensavam em adotar, mas, devido à pandemia, a gente vê esse movimento sendo acelerado, e diversos clientes que a gente já vinha falando, apresentando, é, pilotando até em alguns cenários, realmente viraram para a produção, tá? Então, hoje. Eu tenho, a gente tem clientes das indústrias de finanças, de energia e de setor público, é, ou trabalhando com grupos de homologação, ou realmente fazendo é, adoção em ambiente de produção. Falando dessas três indústrias, né, então, três grandes indústrias que a gente tem aqui no Brasil, eu vejo. É, até por estímulo nosso, né? de alguma forma, a gente vê os clientes começando sempre pelo cenário de Azure AD Joined. Então, vê eles começando pelo cenário de Azure AD Joined, pelo que todo mundo aqui já mencionou, né, que é o cenário mais simples de é, adoção, né, então a gente não precisa de nenhum, nenhum grande requisito aí de infraestrutura. Além disso, é o cenário que acaba evoluindo mais rápido, né, então, aí a gente está com, com o time de produto aqui na reunião com a gente. E eles sabem que todo, todo novo recurso né, aparece primeiro para os perfis de Azure AD Joined, para depois a gente falar ali de, de hybrid de, é, ou, ou nas outras opções que a gente já comentou. Né? Então, a gente teve um, um, um grande avanço aí de adoção durante a pandemia. Para o cenário de Azure AD Joined, eu já tive cenários de clientes que já é, usaram o autopilot para provisionar equipamentos para funcionários que não poderiam ir até o escritório, né? então hoje dependendo do tipo de trabalho, né, muita gente vem trabalhando de casa. A gente já teve cenário de, de, de clientes que tinha funcionário que sei lá estava numa situação ali estava adoecido, né? não poderia ir para o escritório ou não poderia ir para o escritório porque faz parte de um grupo de risco. Então para manter realmente a saúde do funcionário, eles já começaram a, a entregar as máquinas para essa pessoa, né, através do autopilot. Então, nesse cenário, o cliente fez a preparação, na verdade, instalou o Windows 10 Pro puro ali dentro da empresa, mandou para casa do funcionário e fez o registro e passou por todo o processo aí que o Carlos, a Carol e o André mostraram para vocês. Né? Outro cenário dentro do Azure AD Joined que eu tenho falado bastante com clientes, né, até nas entregas de treinamento, é o uso para sites remotos. Né? Então, vamos pensar no seguinte cenário, onde é, você tem uma localidade, né, um escritório remoto ali, alguns, para alguns clientes ainda cenário onde você não tinha nem controlador de domínio. Né? Então, você tinha que preparar toda uma infraestrutura naquela localidade para que o usuário pudesse é, ter um computador provisionado. Né? você pensa no cenário Azure AD Joined, né? quando você faz uso dos recursos do Azure AD e provisiona o Autopilot nessa linha, você não precisaria dessa infraestrutura, né? então pense em um caso de uso para sites remotos, pense também no cenário de uso de Azure AD Joined para reduzir despesas de logística, né? eu lembro de um, de um outro cliente que eu conversei, que o escritório dele, se eu não me engano, era no o escritório principal era no sul, né? na região sul do Brasil, mas eles tinham é, filiais, né, na região norte é, no Amazonas, no Pará, e aí eles tinham um alto custo de preparar uma máquina e enviar ali, né, passar por todas as questões de logística ali de distribuição para um funcionário que trabalhava numa localidade bem distante. Então, ao invés de fazer isso, pense em que você é, simplesmente poderia comprar o computador, né, do, do IM, pedir pro OIM entregar esse contador diretamente na casa do usuário ou no escritório da localidade e ser provisionado ali através do autopilot via é, juradeira. Então, traria já um cenário aí de redução de custo também, né? Tá? E equipe de força de vendas, né? Então, hoje, é, grande parte de nós aí tem trabalhado remoto, mas algumas equipes sempre trabalharam remoto, né? Então, quando a gente pensa... Em equipes de vendas, né? então uma equipe que vai no escritório ali uma duas vezes lá cada trimestre, né? vai muito pouco e sempre está trabalhando remoto, pensa que toda vez que uma máquina dessa precisa ser reprovisionada, né? ou o usuário é, ou na verdade a entrega né? de, um, de um equipamento novo ou você precisa reprovisionar um equipamento, você poderia fazer tudo isso remoto, né? então o Autopilot ajuda nesse cenário também. E de novo o cenário é de joined é o mais simples. Mas para não falar que eu estou falando só do cenário do Azure AD, vamos falar um pouco sobre o, o híbrido, né? Então, a gente também tem bastante clientes utilizando o cenário híbrido e isso acelerou mais ainda após o lançamento do recurso de autopilot é, Azure AD híbrido através de VPN. Isso a gente anunciou ano passado, se eu não me engano em julho e agosto, logo depois que a gente lançou a 2004. Do Windows 10. Então, com a 2004, a gente disponibilizou o recurso de provisionamento de autopilot para cenário Azure AD híbrido através de VPN. Antes disso, né, que era o que a gente já tinha desde a 1903, era só autopilot híbrido, que era o cenário onde você só poderia aplicar dentro da rede corporativa. Então, pensando no cenário via VPN, a gente já tem alguns clientes usando aqui no Brasil também. E o cenário híbrido apesar de tudo que eu falei a Carol falou meus outros colegas já falaram também que o Azure de joined é, é o que a gente sempre recomenda né por ser o mais simples tem clientes que acabam adotando o cenário híbrido pela facilidade né de poder continuar usando todas as políticas que ele tem no ambiente né então quando eu penso em pro Azure AD joined eu tenho que pensar em revisar todas as, uh, transformar na verdade, né? A GPOs em perfis do Intune, pegar ali o, tudo que eu tenho de política local, política que é entregue via Configuration Manager ou qualquer outra ferramenta e converter ela para ser entregue via Intune, tá? Então a gente pensar, não é jurado, eu tenho que ter uma transformação nisso. Pensa no cenário híbrido, já está tudo lá, né? Então as GPOs já estão lá, as políticas que o Configuration Manager ou qualquer outra ferramenta entregue já estão lá. Então, muitos clientes acabam começando pelo híbrido para depois pensar no Autopilot com Azure AD Join. E aqui eu só faço um lembrete né, importante, lógico, cada cliente vai avaliar aí o que é melhor para o seu cenário, mas é, não tem um, um, uma virada fácil, né? Então, se eu ingressar uma máquina com um hybrid através de autopilot e um dia eu quiser mudar ela para Azure AD Joined, é possível, mas eu tenho que realmente. A máquina não consegue fazer parte de dois domínios ao mesmo tempo, né? Então, eu tenho que pegar, retirar ela do, do ambiente híbrido, do, do AD On-Premise, né? Que está sincronizado com a nuvem e depois ingressar ela no Azure AD Joined. Então. É, vale só o lembrete, porque não é uma, um chaveamento rápido e sem transtornos, tá? Então, é importante pensar nisso. É, e agora, a parte mais legal, né? Que eu tenho visto já nos clientes que a gente tem trabalhado, é o, o cenário ideal do Autopilot, né? Então, o cenário ideal não é que você vá lá, é, execute script PowerShell, collecte o hardware ID né, para fazer o importe, esse é o cenário para teste e homologação, mas era o cenário que eu vi ainda a TI dos nossos clientes utilizando, mas nesse ano especificamente eu tenho visto grandes empresas utilizando já o registro via OEM. Então eu já vi isso com a, então, sim, tem uma lista de OEMs, né, vocês viram lá enorme, mas eu já tive experiências com a Lenovo, com a Dell, é, aqui no Brasil, né, com os clientes daqui do Brasil, então eu sei que já os clientes já estão começando a contratar é, o, o próximo lote de máquinas, né? então a próxima troca de hardware do parque, é, solicitando o registro do IEM dentro do, do Autopilot. Tá bom, pessoal? Acho que esse era o que eu tinha aqui para compartilhar com vocês de experiência. A gente. Não, eu não falei aqui nenhum nome é, de cliente, né? Porque a gente não tem nenhum caso público aqui que eu possa falar para vocês, né, autorizado pelos clientes que a gente possa falar, mas era realmente para dar uma ideia né, para vocês, para vocês perceberem o quanto a solução está madura e realmente temos clientes de diversas indústrias aí já adotando em produção. Obrigado, pessoal. É, agora a gente vai para a parte de perguntas e respostas. Muito obrigada, Marcos. Uh, super interessante essa perspectiva e esses exemplos de sucesso aqui no Brasil. Um, assim concluímos, como o Marcos disse, a nossa a apresentação do nosso conteúdo que tínhamos para hoje e passamos à parte de QA. E eu começo por colocar, uh, uh, talvez mencionar aqui algumas questões mais de logística, porque foram sendo perguntadas várias vezes ao longo do evento, uh, e deixar aqui só apenas alguma informação geral. Uh, após o evento, será enviado um e-mail com todas as informações, com um link para um questionário e também, uh, o, portanto, a apresentação que foi utilizada e informação sobre como podem depois rever a gravação daquilo que foi uh, o evento e daquilo que foi apresentado hoje. Passando agora aqui a alguns temas que foram também sendo, sendo perguntados durante o evento, uh, ainda algumas vezes, eu começo por perguntar talvez ao Tiago. A seguinte, a seguinte questão, nós falamos aqui várias vezes do Autopilot em cenários de dispositivos novos, não é? dispositivos que estão muito neste cenário de pandemia, de novos funcionários que, que entram e começam a trabalhar na empresa e têm que receber um dispositivo novo, mas o Autopilot pode também ser utilizado para uh, cenários de refresh, certo Tiago? Queres falar um pouco sobre, sobre esse tema? Claro, Tânia, com certeza. É, nós temos aí alguns tipos de refresh, né? É, olá, pessoal. Primeiro, né? <laughs> é, mas continuando, sim, nós temos alguns tipos de refresh, né? Nós temos aqui opções como factory reset, opções como fresh start, nós temos opções como autopilot reset. Então, cada uma delas faz uma ação dentro do ambiente, né? Então, se a gente pensar aqui em restauração da, de fábrica, né? que seria o Factory City, nós nós retornamos o dispositivo à configuração padrão de fábrica mesmo. Né? A gente remove todos os dados pessoais, os dados da empresa, configurações desse dispositivo. E aí precisamos fazer um trabalho novamente com o equipamento. É, inserir na rede, fazer todo o processo e ele vai receber novamente o, os dados do Autopilot, né? E aí teve também uma pergunta é sobre os aplicativos, né? Então quando você tem o, o Autopilot ele, junto com o Microsoft Intune, junto com o Man, né? Gerenciamento do aplicativo móvel, os aplicativos de forma automática já são instalados naquele dispositivo, tá? Então, só reforçando essa questão. A outra questão aqui seria o, é, o Fresh Start, né? O Fresh Start, o que, que ele é? Ele é um novo, um novo começo, né? Remove todos os aplicativos instalados no dispositivo e em seguida ele atualiza automaticamente os dispositivos com a versão mais nova do Windows, caso seja essa questão. Só que ele retém os dados do usuário nesse dispositivo. Então, você faz uma mudança automaticamente da versão do Windows. Então, aí é onde a gente fala de Fresh Start. Aí nós temos uma outra opção, que é o, o Autopilot Receipt, né? Que o Autopilot Receipt, você faz uma redefinição do Autopilot, ou seja, você retorna o dispositivo a um estado totalmente configurado e também aprovado pela TI. Então, isso quer dizer que você remove as questões de arquivos pessoais, aplicativos e configurações e você aplica as configurações originais as configurações de gerenciamento e deixa aquele dispositivo pronto para que o próximo é, coloque os seus dados, trabalha Baseado naquele usuário, ele vai re receber, né, os aplicativos, vai receber os acessos, vai receber as, as informações baseado na identidade dele, tá? Então seria aí respondendo rapidamente os três os três modos que a gente pode trabalhar, ok? Perfeito, obrigada Thiago. Uh... Uma outra questão, e sempre que nós falamos de Windows Autopilot, é sempre um tema bastante que anda aqui de mãos dadas e que é bastante perguntado, que é a questão da identidade, e como já foi referido algumas vezes, nós iremos falar sobre esse tema em mais detalhe na nossa próxima sessão, mas hoje, e para ficarmos aqui com, talvez só com uma ideia também geral, o, o Marcos até já tocou um pouco neste assunto, uh, mas eu perguntava ao André se em termos de. Considerações, não é? Se eu estiver hoje um, a planear começar o meu piloto de autopilot e estiver a pensar se devo uh, enverdar por um caminho de hybrid Azure AD Join ou apenas Azure AD Join, quais são as considerações que eu devo, que eu devo ter? Uh, talvez para ti, André, esta, esta questão, se, se quiseres responder. Sim, obrigado, Tânia. Uh, pode me ouvir? Sim, -te bem. Ok, legal. É, sim, só rapidamente um, um, nesse ponto é é só importante ressaltar que nesse momento não existe um, um caminho de migração, né? Do, por exemplo, se você fez, se o, se o dispositivo foi é, ingressado de forma híbrida no Azure Active, Direct, no, no, no Azure Active Directory, não existe nenhum, nenhum tipo de migração, nenhum caminho de migração para que ele seja agora apenas Uh, Azure Active Directory não mais híbrido. Né? Esse é um, é um tema de discussão intensa no, nos times, nos ambos times de produto do Azure Active Directory e o nosso time de produto do Microsoft Endpoint Manager. A tá? assim, se, is, é, é, o, o recomendação que nós fazemos, que temos feito até para clientes aqui nos Estados Unidos também, é para que tente evitar, na verdade, o caminho Uh, do, do, de ingressamento né, dos dispositivos de forma híbrida com o Azure Active Directory. Né? É claro, é claro né? é, se for realmente necessário, porque de repente existem aplicações que, vos, que são rodadas internamente, que são on-premises, que, que não podem ser atualizadas, existe uma série de, de requerimentos que fazem com que as, com as organizações acabem usando a, a, a versão híbrida né, do Azure Active Directory. Mas só queria ressaltar que se Tentar evitar isso ao, ao máximo, né? tentar realmente modernizar o gerenciamento dos endpoints é, é realmente o melhor caminho, né? E caso isso aconteça, caso você realmente precise utilizar a versão híbrida, só tenha em mente que neste momento não existe nenhum tipo de migração, né? Um, e que caso você queira migrar de uma, de, digamos assim, de uma forma híbrida para a versão apenas do Azure Active Directory diretamente no cloud, diretamente no nuvem, você vai precisar fazer um, um, um reset do device, então, um wipe do device. Uh, uh, só para deixar, só para ressaltar isso, então algo para se pensar né, na questão de requerimentos e verificar as oportunidades que vocês têm nas suas organizações para modernizar realmente as aplicações que vocês têm, uh, de repente tentar evitar o uso de VPN, né, porque a maioria dessas aplicações poderiam estar rodando uh, software as a service, por exemplo, diretamente na, na nuvem, etc. Obrigado, André. Sim, é, é de facto um tema importante e são, são considerações importantes a ter, a ter em mente quando estamos a tomar estas decisões. Andrei, talvez perguntar-te também, já que, já que já estás unmuted, ah, há aqui uma questão sim. sobre licenciamento alguma consideração também aí nesse aspecto, aspecto para o Windows Autopilot? Sim, uh, uh, eu colei uma documentação para essa pergunta, mas uh, uh, o Azure Active Directory P1. Né, que é o, é, o, é o mínimo, na verdade, é, pode ser utilizado nesse caso, como, como licença. Mas eu colei a parte da, da, da documentação que, que falam também de outras opções de licença, etc. Mas o Azure Active Director, Directory Premium P1, né, no caso, é, é solicitado. Ok, ok, perfeito. Requerido, é requerido. É desculpa. Isso. <risos> <risos> ok. Entretanto, há aqui mais algumas questões, mas que já estão a, ser, estão tem uma, a, a Tânia, ser respondidas. Sim. Tem uma aqui que acho que a gente não respondeu, né? que na verdade seria uma resposta bem comprida. Ah, deixa eu ver aqui se eu consigo achar. Como funciona com softwares não Microsoft? Por exemplo, o antivírus, etc. Como faz para instalar pelo Autopilot? Como funciona é o seguinte. É, como a gente acabou mostrando, né, é, e acho que a Carolina tocou nesse ponto na apresentação dela no... No enrollment Status Page, é como funciona o seguinte, a, a imagem, ela é uma imagem limpa e clean, né, que você recebe do Autopilot no dispositivo. Então, no partir do começo lá do processo, a imagem disponibilizada para o dispositivo, né, a parte da comunicação com a rede, etc., é uma imagem limpa do Windows, né? não existe esse conceito, por exemplo, que existe no SSM onde você tem o, o que a gente chama de, um, uh, de Fat Image, né, ou uma, você tem lá um Test Sequence, tem todos lá os 95 softwares e customizações que precisa fazer. Então, o conceito de essa modernização de provisionamento, digamos assim, com a auto o conceito é diferente. E isso é importante porque, na verdade, é uma quebra de paradigma né? para nós que temos trabalhado com o Configuration Manager por muitos anos. Onde, na verdade, é uma imagem limpa enviada para o dispositivo e aí em combinação com aquele com o perfil de implantação que eu mencionei para vocês como criar etc, você também pode criar as aplicações, né? E, e também fazer o target dessas aplicações anteriormente para esses mesmos dispositivos. E uma vez, por exemplo, quando eles passam pelo processo de autopilot, eles estabelecem uma comunicação com o Intune, eles vão verificar todos aqueles deployments, todas aquelas instalações de aplicações, de políticas, seja lá quais são scripts, né? PowerShell scripts, Todas essas customizações, uma vez que o, o dispositivo foi instalado e comunicou com o Intune, ele vai receber uh, todas essas customizações. Então, é um pouquinho diferente. Então, nesse caso, por exemplo, do antivírus, você pode criar um, um Inter2 app né, no, no Intune, criar uma aplicação para o seu antivírus, por exemplo, fazer o um deployment dessa aplicação para o mesmo grupo de devices que você está fazendo a instalação do Autopilot, e aí, uma vez finalizou o processo do Autopilot, o, esse dispositivo vai receber a instalação do antivírus, por exemplo. Tá, mas é um pouquinho diferente o conceito, na verdade, uh, do que no STCM. É isso que eu queria ressaltar. Sem dúvida. Ok, nós temos ainda aqui algumas uh, perguntas no chat que, que estão a ser respondidas neste momento. Um, eu diria então que, que vamos uh, terminar assim esta nossa primeira sessão do Microsoft em português. Uh, Esperamos que tenham gostado e que tenha sido útil, e resta-nos agradecer a vossa presença, o vosso tempo, e pedir que preencham o questionário que será então enviado por e-mail para também nos ajudarem a melhorar. E todo e qualquer feedback é muito bem-vindo. A nossa próxima uh, sessão será no final de julho, onde iremos então falar nos, nos aspectos da identidade das máquinas em autopilot um pouco mais em detalhe. Iremos abordar os temas de Hybrid Azure AD Join, etc. Por isso, fiquem atentos ao convite. Mais uma vez, obrigada a todos e esperamos vê-los por aqui nas sessões futuras.